Oi, aí galera. Bom, aí a gente vai estar conversando aí hoje a missão que a gente vai ver aquela mulher horrorosa que é a Catarina. Vamos começar aí a missão. Adeus, meu amor. Que vai ser adeus, demônio. Bom, mas beleza. Aí o tiozinho aí, tá? Você roubou o Zé, traficante. Aí ela vai dar um beijo no cara. Tá, já falei aí. Aí só tem que chegar aí primeiro nessa corrida. Bom, esse carro ele derrapa muito, derrapa. Eu não lembro, mas é assim, ó. É tipo assim, velho, é assim, ó. Qualquer batidinha nesse carro já roda, tá? Então tome cuidado. Aí, ó, usem bem, cortem bem o caminho aí pra vocês conseguirem maior distância e chegar em primeiro logo. Então. Então, por isso aí, tome cuidado com esse carro, porque, ó, drift da hora. Então, tome cuidado aí, porque é o seguinte. Ô, caralho. Bom, então, aí. Que vai ter um cortezinho de caminho, tá? É que, tipo assim, qualquer batidinha o carro já roda. Ele já dá uma rodada. Vamos ver se alguém bater aí. Então, aí vai ter bastante. Como é que eu posso dizer? Bastante bala? Bala? É isso, né? Então, teve um vídeo aí que eu falei também que eu tava indo, que a gente tava em San Fierro, aí eu tava loucão, tá, gente? Escutava sobre forte efeito de coisas, bebidas alcoólicas. Então, ó, aqui um belo corte de caminho, tá? Aí, tá, cuidado com essa ponte. Muito cuidado com essa ponte. Tá, agora é o seguinte. Porque San Fierro nós vamos na missão que vem, na próxima missão a gente já vai estar começando a missão de San Fierro. É só mais a próxima missão aí que a gente fica aí na cidade aí e o resto tudo já é San Fierro, beleza? Peço desculpas aí também pelas erros fatais de nomes de armas, tá? É que no Play 2 ele chamava tipo Tecno, SMG, essas coisas. Era Metralhinha 12. Pistola, bazuca, granada e sniper. Ah, e faquinha ou serra elétrica. Era assim, não tinha nome no Play 2, entendeu? E a que é a AK-47 era metrancona. Metrancona. Beleza. Então, é assim, por isso que eu tava meio acostumado a chamar assim. Essas coisas assim, aí eu tô aprendendo o nome agora. Tipo, essa aí, por exemplo, Tec9. Esse nome não sai mais na minha cabeça, nem ferrando. Podem ter certeza. Então, ó, tô sozinho na liderança aí, como vocês podem ver. Ai, tá bom. Aí, tá. Oh, Deus. Então, tô adorando fazer aí detonados, tá? Então, aí já chegamos. Ganhamos o quê? Ganhamos nada. Ah, não, agora a minha Catalina vai falar que foi um injusto roubo. A competição, não sei o que mais. Ó, o CJ local. Nossa, mas o CJ tá uma beleza, né? Being a better driver ain't no unfair advantage. You think you're clever, but it is you who is missing that point. Tá, missão concluída, tá? Não ia merda nenhuma. Aí a gente já vai pra missão aí de fazer as que mais uma coisa no pé. Então. Aí, vou dar uma zoadinha. Agora aí com o carro, tá? Então, obrigado por assistir meu vídeo. Se inscreva no canal.